nosso destino hoje fica no distrito do Porto. Nós vamos visitar e conhecer um pouco da cidade da Maia. Lugares mais visitados aqui da Maia é o seu zoológico. Nós vamos agora ser recebido pela presidente aqui da Junta de Freguesia e responsável por esse zoo. Muito bem-vindo ao Zoo da Maia, é com muito gosto que o recebemos aqui. O Zoo da Maia não é um ponto de referência só da Maia, é um ponto de referência do norte do país. O Zoo da Maia será um dos zoos mais antigos de Portugal, a seguir ao Zoo de Lisboa, e tem uma particularidade que penso que será o único zoo que pertence exclusivamente a uma autarquia. Portanto, é de capital, se é que podemos dizer assim, totalmente público. Portanto, não tem nenhuma intervenção do privado, a não ser eventualmente algum patrocínio, algum donativo que o particular queira fazer. Este zoo é exclusivamente de uma autarquia local. No vento a soprar, há amor, na voz a cantar, há amor. Eu tive, alguns anos atrás, neste zoo, como visitantes que cá me trouxeram. Eu tenho notado, doutora, que vocês realmente andam fazendo um trabalho de modernização, espaços novos, né, novos animais. Vocês estão sempre procurando trazer novas atrações? É verdade, de facto, nós tentamos cada ano ter uma coisa diferente. Em 2012 inaugurou-se esta parte nova, que realojou os felinos, que têm umas condições de habitabilidade fantásticas, que existem em muito poucos zoos, nomeadamente no que diz respeito à área que têm no seu habitat. O ano passado começámos a ter aqui no zoo uma apresentação das aves, aves de rapina e aves tropicais, sempre com a tal vertente didática, onde nós explicamos quem são os seus predadores, o que é que eles comem, onde é que habitam, o seu comportamento natural. E nós, sempre que nos é possível, tentamos trocar excedentes de animais que tínhamos por outra qualidade de animais que nós não temos. Esta zona aqui, de facto, é nova, como eu disse. Aqui foram realojados, foram criados habitats novos. Temos aqui os leopardos, os leões, os tigres, as zebras e os chitais. Ah, então é uma zona perigosa. Não é perigosa, porque é muito segura. Os nossos animais nasceram em cativeiro, portanto, não estão habituados ao comportamento selvagem. Portanto, são muito amistosos, como vão ver agora, com a nossa acha, que já estou a ver que tem ali muita gente, isso significa que ela está a interagir com o público. Vamos ver se ela nos permeia também com esse presente. Vamos lá. Fala sobre esse animal que eu já soube
que é, é destaque já no mundo. É verdade. Nós tivemos a sorte de um visitante ter tirado uma fotografia com a Asha e outra visitante, e a fotografia ter sido selecionada pela National Geographic para ser publicada. Isso, de facto, deu-nos alguma visibilidade extra, graças a Deus. Mas acha isso mesmo, é isso que nós vemos aqui. A Asha interage com os adultos, mas principalmente a Asha interage com as crianças. Porquê? A Asha nasceu aqui, a mãe dela rejeitou-a na altura, e portanto a Asha foi amamentada como uma criança. Nem foi de 3 em 3 horas, foi de 2 em 2 horas, pelos funcionários. Alguns dos funcionários tinham crianças, que era o caso do veterinário. E, portanto, trataram a Asha como se fosse um gato até um determinado ponto, desde quando ela começou a crescer, depois deixou de ser possível. A malta aqui pode fazer um merendeiro, pode fazer um piquenique. Sim, pode. Nós temos não só esta zona aqui mais desprotegida, como também naquela estrutura que temos ali de madeira, temos umas mesinhas também do outro lado, de forma a que nos dias em que esteja a chover ou esteja muito calor, as pessoas possam estar de alguma forma abrigadas. Esse é um dos destaques. É, este é o nosso Júnior, tem 10 anos e é uma das grandes atrações aqui do zoo, mesmo porque ele vem aqui ao vidro, não é? Vocês adoram os pequeninos que ele vem aqui. E, portanto, a alimentação nós temos que atirar aqui pelo muro e, portanto, ele vem sempre aqui à água, a laranja. Será que ele vai comer a casca da laranja? O que vocês acham? Acham que sim? Não, não vai comer. Para além de fruta, ele também come o peixe, a carne e há algo muito docinho que os ursos adoram, que é o mel. Nós, de manhã, não todos os dias, mas em alguns dias, colocamos o mel nas pedras, nas paredes, e portanto ele, quando sai com o seu grande olfacto, ele vai lamber o mel todo. Incrível! Este é o nosso gibão de mãos brancas, é originário da Ásia e está em perigo de extinção devido à desflorestação, à caça, porque há pessoas que os tentam retirar do seu meio natural e tentam domesticá-los em casa. E ele aqui no zoo tem a sua companheira, que é muito envergonhada, está sempre escondida, e ele é que gosta de se aproximar mais do público. É um animal bastante interessante, é já um primata bastante evoluído, é um símio, não tem uma cauda como a maior parte dos primatas, porque ele desloca-se com os pés no chão, exatamente como nós. Tem uns braços bastante longos, porque é uma forma também, quando ele se desequilibra, de se agarrar aos seus ramos, e consegue andar aqui nestas cordas de um lado para o outro. Em termos de segurança, nós temos este espaço todo eletrificado, quer à volta do recinto, quer nas árvores, e como tem a água, ele também não gosta muito de água, portanto nunca tenta avançar aquele perímetro. Ele agarra-se ali ao tronco e começa a dar umas cambalhotas, e os meninos adoram vê-lo. É porque ele está almoçando agora. É, ele gosta mais de tomates do que banana, para além de comer outro tipo de vegetais, maioritariamente. Mas tem mais. Tem mais. No próximo bloco, afinal, assim é Portugal, no Zoológico da Maia.